da Johnson, o sabonete. No PSDB, está sendo investigado sobre suspeitas de enriquecimento ilícito. O documento a que tivemos acesso, Edson Aparecido apresenta justificativas para a compra do apartamento onde ele mora, na Vila Nova Conceição. O Ministério Público suspeita que ele tenha pago apenas um terço do valor de mercado em 2007. O imóvel pertencia a uma construtora que tem contratos com o governo. O secretário disse que na época da compra pagou o valor de mercado e precisou vender um imóvel que pegaram emprestado com um assistente pessoal e com a então namorada, hoje esposa, o restante do valor. E que dos 620 mil que ele pagou, 110 mil foram em espécie, fruto de diversos empréstimos. Ele negou conhecer os ex-proprietários do imóvel. O secretário, que veio sem advogado, colocou o próprio sigilo bancário e fiscal à disposição do Ministério Público. E agora há pouco disse que está deixando o governo, mas garantiu que a saída dele não tem nada a ver com a investigação. Alguém está amassado isso aqui? Eu pedi para sair para o governador no dia 22 de fevereiro, antes de acontecer esse episódio. Então, o meu primeiro pedido de saída do governo, esse episódio nem tem surgido ainda. Então, portanto, não tem nenhum vínculo. O secretário disse que a operação de compra de imóvel foi declarada à Receita Federal e à Justiça Eleitoral e que todos os documentos foram entregues ao Ministério Público. Até que a ANAC disse que o avião que caiu matando 7 pessoas na zona norte de São Paulo não tinha autorização para voar sobre a capital. E agora o trânsito, olha só qual é a situação da 23 de maio, está tudo travado no sentido aqui de Ibirapuera, aeroporto de Congonhas e Zona Sul. Para o centro está melhor. Mudando aqui para a ponte estalhada, região da Marginal Pinheiros, o trânsito está mais estrangulado quando se aproxima do cebolão ali, ponte Cidade Jardim. Vamos para uma terceira câmera, rádio ao leste, aí para ser mais intenso também para a zona leste. Para quem vem no centro da cidade, o caminho é tranquilo. A gente está acompanhando a situação do trânsito em São Paulo. 7h23, o SPTV volta já. Sabe como eu tinha esquecido? Queremos ser um banco ainda mais feito para você, para tirar suas dúvidas e ajudar você a se organizar. Olá, galera, tudo bem? Hoje é dia 30 de março e eu tô aqui para gravar para vocês a caixinha da Glambox de março. Olha que linda que ela é, gente. É em parceria com a Drogaria São Paulo. Veio vários produtinhos, muitos produtinhos. Alguns dos produtinhos que veio aqui nessa caixinha eu já conhecia. Se eu subir de repente do foco, vocês não ligam não. Se o foco desfocar, vocês também não ligam não. Porque minha máquina anda meio temperamental. Eu não consigo deixar ela no foco automático. Ela tá no foco automático dela. Então eu vou mostrar pra vocês. Ela veio assim, toda bonitinha. E veio uma mensagenzinha, né, para as glam girls. Então vamos começar. Veio um lápis Evolt para delineador, lápis de olho, para passar na linha d'água, na cor marrom. Muito bom, que os lápis da Evolt são muito bons. Veio uma amostra grátis de 50 ml, 30 gramas, Vodol desodorante para os pés. Elimina o odor, mantém os pés secos e tem um aroma de cânfora. Veio um desodorante roll-on antioxidante da Johnson, que acredito é ele que seja essência de girassol. É muito bom, é roll-on. Um cheirinho muito gostoso, cheirinho de banho, gente. Eu também já conheço a Johnson, o meu antitranspirante aerosol é da Johnson. Aí veio uma Eucerin. Fator de proteção 60, sun creme all control, toque seco. É um protetor solar recomendado pelos dermatologistas, inclusive a minha dermatologista recomendou. Só que veio uma amostrinha grátis. E é meio carinho esse protetor solar, tem 7 gramas. É pra pele seca, dermatologicamente testado. Olha que bonitinho. É fator de proteção 60. Aí veio duas pastilhas amigdalin, sabor gengibre com própolis, amigdalin yes, é bom pra quando você tá com dor de garganta, com as amígdalas atacadas, que são aquelas bolinhas que a gente tem lá dentro. Veio também uma amostra grátis de Dexalive, proteção, reparação e hidratação, estimula a proteção
A proliferação celular e auxilia na restauração da pele. Eu não abri essa caixinha, mas ele é em gel. Eu tô achando que ele é parecidíssimo com aquela pomada Nebacetin cicatrizante que a gente usa pra... Tô suando, gente, não liga não. É, tem 5 gramas. É, amostra grátis também, tá dizendo na caixinha que é amostra grátis. Veio 2 lencinhos da Kenex, clássico, lencinhos para assoar os narizes, para tirar as oleosidades. Aí veio um caladrim de 100ml, pó-sol. Gente, esse aqui eu super recomendo. Esse produto eu já conheço há uns 30 anos, mais ou menos, porque eu não adianta tomar um sol e... Eu não descasco, mas eu fico muito vermelha. Gente, compra que é muito bom. É um produto, não é tão baratinho, mas é super, super recomendo esse produto da Caladrim. Sem contar que o cheirinho dele é maravilhoso. E ele, assim, como você passa, ele super... sai ardência na hora. Aí veio um Bropentol Derma Solução. É concorrente da Bepantol. É, esse aqui tá vazio, porque eu já conheço. Esse vidrinho era meu. O vidrinho novo eu já tô usando. Eu uso ele pra pele, eu uso ele pra machucado, eu uso ele pra espinha. Eu nunca passei no cabelo, então eu não sei. É, vem um vidrinho com 50ml, esse aqui é full size, esse aqui é full size, esse aqui também é full size. Esse aqui eu super recomendo, custa uns 20, 30 reais. Essa marca, a Bepantol, é bem mais cara. Aí veio um ativador de brilho imediato da Ox. Eu não usei ainda, mas tem um cheirinho super bom que eu... Tem um cheirinho adocicado, super bom. Parece um perfume da Boticário. Eu vou passar no meu cabelo, que meu cabelo tá sujo, por isso que ele tá amarrado. Aí depois eu vou fazer uma resenha e aí eu mostro pra vocês, vamos ver se ativa o brilho. Esse aqui também é tamanho full size, é 100ml. É o tamanho que a gente encontra na loja, tem até maior que esse. Aí veio o Inovex Silhouette. São 6 comprimidos. Eu não entendi muito bem pra que é isso, não. Eu não sei se é pra tirar a celulite... Se é pra ajudar no ter celulite. Veio 6 comprimidos. Eu tava lendo no site deles. E eu vou tomar os comprimidos. Esse produto aqui eu vi na farmácia. É um produto um pouco salgadinho. São 30 cápsulas. Tava R$128 na Drogaria São Paulo, aqui em São Paulo. Aí veio uma edição especial de Almas e Flores Queen. Com manteiga de karité. Esse sabonete também eu já conheço, é sabonete da avó, vamos dizer assim. Minha avó usa essa marca de sabonete, o tamanho normal, que a caixinha é verde. Isso é uma delícia, a essência, o cheirinho desse sabonete. Aí veio Cicatrimed, um tubo de 60 gramas, é o tubo, é full size também, é o tubo que vende na farmácia. Esse Cicatrimed é concorrente direto do Cicatricure, então eu vou... Aí tá dizendo aqui, ó, tá vendo? Ó, creme hidratante para rugas e linhas de expressão. Tá escrito na caixinha. Eu vou testar ele porque o Cicatricure tira as olheiras, e eu sou a rainha das olheiras, né? É muitos e muitos quilos de corretivo pra esconder minhas olheiras. Aí veio uma amostra grátis de Dermovit. Pele mista e oleosa, é shampoo pra você lavar o rosto, shampoo dermatológico. Aí veio uma amostra grátis de uma máscara reconstrutora intensive da Amende. Eu já conheço o produto da Amende. Esse é o Color Reflex, radia brilho, repara a estrutura e dá brilho à cor, cabelos coloridos e com mechas. Eu vou passar depois esse é proteína de arroz. Aminocolor e filtro solar. Eu vou passar, né? Isso aqui dá pra passar só no rabo do meu cabelo, mas tudo bem. Devia mandar umas duas dessas, mas... Tá valendo. Eu conheço essa marca, AveMed Cosméticos. Os cosméticos deles pra cabelos é tudo de bom. Aí vem uma amostra grátis de... Eucevin, que ele é discriminado como Supremer Col 4D. Eu procurei no site, mas para cabelos difíceis de controlar, os frizz. Agora, o que, que é esse 4D? Nem o site da própria Seven descreve. Veio o shampoo e o condicionador. Veio o shampoo e o condicionador. Isso aqui também só dá pra lavar a parte de baixo do meu cabelo. Aí veio esse envelopinho, lindo de bonito. Um segredo da França para cuidados dos pés. O que, que é isso? Veio só um pequenininho,
Mas esse produto é bom. Eu não conhecia essa marca Mercury Chromes, mas eu já usei produto disso. É um negocinho pra você botar no pé, ó. É pra você proteger da bolha, ó. Tá vendo? Mas e só um. O povo devia mandar uns dois ou três, né? Você coloca no pé, ele vem assim, ó. Parece um fio dental. E tem uns formatinhos de band-aid também, que parece band-aid. Na minha caixinha não veio lenço desmaquilante para os olhos, que eu vi que tem em outras caixinhas. Na minha não veio. Aí veio o folhetinho da Bropentol Derma e atrás o Bropentol Baby para bebê, que tem a pomadinha para bebê. Eu tenho a pomada da Bepantol mesmo. Veio um folhetinho explicativo da linha completa da Oxy. Esse que eles mandaram faz parte da linha Oxy Vitaminas. Mexe 8 vezes mais volumosas, cores protegidas por até 45 lavagens. Tem toda a linha da Oxy. É esse aqui, ó, que eles mandaram, dessa linha aqui. Aí vem um folhetinho explicativo do... Deixa Lix, que é repara, hidrata a pele, atividades em expansão. Repara e hidrata a pele, estimula a produção de células epidermais. Cada nome difícil, né, gente? Gel não oleoso, não contém comogênio, podendo ser fácil de espalhar, sem fragrância. Especialmente formulado para a pele brasileira. É o folhetinho do que é essa pomadinha que eles mandaram. Aí vem o folhetinho da Sandox, que é o folhetinho da Amidalin, nos canais de mídias sociais deles. A caixinha é toda trabalhada no... Toda trabalhada na florzinha. Olha atrás, olha dentro. Gente, as caixinhas da Glambox são tudo de bom. Bom, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clique em gostei pra mim. Pra ajudar a divulgar meu vídeo. E todos esses produtos, as fotos e as descrições, laboratório, a quantidade que veio, pra que serve, vai estar no meu blog, que eu sempre deixo abaixo de todos os meus vídeos, no bloco de informações, todos os meus canais de redes sociais pra vocês se comunicarem comigo. Então, beijo, galera! Até o próximo vídeo da caixinha da Glambox!